Choveu, elas aparecem, as flores azuis do bioma caatinga, do sertão, conhecida por Bengó ou azul rasteira. Por que azul rasteira? Porque isso nasce rasteiramente aí, ó, pelo chão. Aqui na beira dessa lagoa, linda lagoa por sinal, em Paramirim, choveu forte, pode vir que elas estão por aí. O pessoal quer muda, mas eu não sei como é que faz muda não. Só se arrancar a planta e levar e colocar lá no local. Talvez dê certo, né? Aqui o campo fica todo forrado por ela. Só está começando. Nos próximos dias, se vir aqui, vai estar bem mais bonito.